Gente, eu tô em Alagoa Grande, tá? Ó, aqui é o sítio de um colega da gente, da banda Peniel, né? E eu quero compartilhar com vocês um pouquinho hoje, ó. Olha que paisagem bonita. A gente vai pegar algumas frutinhas aqui e eu vou mostrar pra vocês. Gente, olha o tamanho dessa caixa de marimbondo que eu encontrei aqui, ó. Ai, meu Deus do céu, o tamanho. Enorme. Vou sair daqui que eu tô com medo. Gente, olha só essa árvore. Ela é enorme, ó. Eu tô de longe aqui, eu não tô vendo muito o tamanho dela, mas ela é bem grandona. Olha como ela tá seca. Aqui tá bem seco. Tem um ninho de Tá ferreiro muito seco mesmo. ali, ó. É, ninho de quê? Ferreiro. Ferreiro? E é? Olha a quantidade de caju nesse pé. Ai, meu Deus do céu. Os meninos agora estão balançando, ó. Olha o tanto de caju que já caiu aqui, gente. Olha só. Tudo madurinho, caído do pé agora, ó. Os meninos estão balançando aí. Olha só. Ai, meu Deus do céu. Gente, o caminho aqui é meio. Ai, tem muito espinho, tem que ter cuidado. Ei, faça uma entrevista Olha só. comigo aqui, Peguei um caju aqui, gente. Tá muito doce esse caju, tá uma delícia. Muito bom. Muito gostoso. Meu amigo Josiel trouxe uma sacola, gente. Olha, olha, gente, aqui, olha ó. Como que tá. Isso aqui lá em João Pessoa, a bandejinha, é R$ 5. Isso mesmo. Então aqui a gente tá aqui na cidade de Lagoa Grande e a gente desceu aqui para um sítiozinho juntamente com a banda Peniel. Isso. O nosso irmão Adriano trouxe aqui a gente num sítio e a gente tá aqui, ó, pegando aqui caju. Os meninos estão balançando. Caju tá caindo no chão. Isso. É, e tá muito os meninos estão docinho. filmando aqui, os meninos da banda. Agora eu vou subir no pé de caju. Olha a invenção. Porque esse pé de caju aqui tá carregado. Ninguém chupa. Se a gente não levar, vai se estragar. Então Isso. aqui a banda Peniel já encheu É a o história de saco. quem não quer comprar. É, Paulo também vai colocar mais no saco. Isso. E Pouca agora você conversa e sobe logo. Preste atenção aí que eu vou subir. Como é que se sobe no pé de caju, tá? A gente coloca o pé aqui do lado. E Pois vai tá. cortando aqui o galinho. Se der pra não cortar o dedinho. O negócio é esse short que é bem forte pra se rasgar no meio, viu? Seu short vai se rasgar, amado. Cuidado aí, hein? Sai de baixo que mancha a roupa. Olha onde ele tá, lá em cima, ó. Meu Deus do céu. Olha o tanto de caju, gente. Tá caindo no chão, olha só. Tô balançando, a irmã lá está filmando. Gente, faz até pena, porque. Aqui algumas canas, gente. Eu amo cana. Essa deve estar uma delícia, pelo jeito. Acho que ela já está pronta para ser consumida, se é que assim que se pode falar. Agora o pé de manga, tá? As mangas ainda não estão boas, não. Estão bem verdosas ainda, tá? Vou procurar outro pé para ver se tem algumas madurinhas, né? Que essa daqui não tá tão boa ainda, não, tá? Gente, o lugar aqui é maravilhoso. Tá uma tranquilidade. Muito tranquilo, sabe? Muito, muito calmo. Olha só, o pessoal tá ali na frente, ó. E muito legal. Aqui é muito alto. Eu não sei nem falar aqui a altitude, tá? Mas é bem legal, gente. Vou passar um final de semana, um lazer. Muito legal. Aqui eu tenho alguns pés de laranja cravo, só que não tem não, tá? O ano passado eu vim aqui por essa época e esses pés aqui estavam carregados. Só que esse ano tá tudo sequinho, ó. Tem umas ali na frente, deixa eu ver do que é aquilo ali, o pé. Olha só, pessoal. Como é alto, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui as jacas, ó. De Adriana. É tu, Adriana, essa jaca? Tá filmando? Já. Fala alguma coisa. Pessoal. Essa jaca aqui, se você olhar, já que é mole, ela é mole. É mole. Ela é mole porque ela é mole. Por quê? Porque os picos estão mole, né? Ah, tá. Então ela tá de veia. Então, pera mais você mais rápido, você empurra a faca na goela dela aqui. Na goela. Até sair o último sangue branco. Sei. Aí bota no sol, quiser botar um solzinho, pode tirar essa aqui. É, né? Bom saber, Adriano. E essa daqui. Bela dica.
A outra aqui. Essa aqui também é o mesmo jeito. É a mesma forma essa. Ele explica legal, hein, gente? É. Bem. E... gostei da explicação, gostei. Essa daqui, ó. Tá quase madura. Tá quase. Por que tá madura? Porque você conhece que o viso tá grosso, é? O talo tá quase podre. E aqui ela tá ficando já podre, tá vendo? Tá vendo? É mole também. É mole também. Certo? E esse aqui é o agricultor, os donos da jaca. Aquele ali também. Os donos da jaca. A amiga Andréa conseguiu uma jaca, gente. Ó, parabéns pra ela. Olha que delícia esse vento. Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar um pouco nesse vlog, tá? Um beijo e até o próximo vídeo.